legal, né? Aham! A gente se divertiu um monte, né? Aham! Agora você vai voltar pra casa da mamãe. Aham! E a gente vai combinar uma coisinha. Combinar? Combinar o que, papai? Lembra que você falou um dia veio um cara na casa da sua mãe? É o Beto, ele veio lá em casa. Pois é, a gente precisa conhecer e sacar esse tal de Beto. Ele é um amigo da mamãe, ele dá carona pra ela. Me diz aí, esse sujeito vem todo dia incomodar vocês. Então, daqui pra frente, toda vez que ele aparecer, o quê? Você tenta entender. Entender? Tudo que eles estão falando. Tá bom. E fica esperto, hein? Vem correndo. Esse é meu filhão, é meu filho. Vem correndo contar para o paizão. Tá. Papai tá achando que esse tá de pé. É um malandro, não é boa pessoa. Meu filho não conta pra ninguém. Papai tá achando que esse tal de Beto é um malandro, não é boa pessoa. Esse tal de Beto é um malandro, não é boa pessoa. Meu filho não conta pra ninguém, esse vai ser o nosso segredinho. Não conta pra ninguém, não conta pra ninguém, esse vai ser o nosso segredinho. Mas a mamãe disse que ele é amigo e ele até gosta de brincar comigo. Meu filho, tem muita gente má nesse mundo. É? Ele pode só estar querendo se aproveitar de vocês. É. Olha, quando você sai de casa, tem o seu de você. Me liga, tá bom? É.